Sabe aquelas loucuras de ter que vender, ter que renovar o estoque, colocar o preço lá embaixo? A Prateleira e Companhia está fazendo isso nessa semana para você realmente levar com preço à vista dividido em 3 vezes sem juros. Sem juros. Tudo para você já aproveitar. Este conjunto de prateleiras, por exemplo, você está vendo? Olha, as 3 prateleiras, todas elas têm 20 de largura, a de cima tem 60 de comprimento, a de baixo 70 e a outra 80. O conjunto, as 3 prateleiras, você vai levar por R$50. Olha que beleza, R$50. Tudo isso em madeira, viu, Jane? Madeira de verdade. Mesmo. Neste caso, o preço à vista, né? Mas segura chequinho. Segura chequinho. Ah, faz em 3 vezes também, tá? Preço à vista em 3 vezes, tudo aqui nessa semana. Esse rack aqui, por exemplo, que ele é regulável, dá pra você colocar a TV, o som, as fitas, o vídeo, tudo isso, eles fazem por 3 parcelas de R$95. Agora vem cá, não parou por aí não, tem mais loucuras aqui da Prateleira e Companhia. Esse rack que você tá vendo aqui, pra você colocar microcomputador, tem essa parte regulável, tem gavetinha, tem essa prateleira pra impressora. O conjunto todo da bancada, mais a prateleira, 3 parcelas de R$110. Aí você vai me dizer, mas e se eu quiser só o rack, pode? Pode, eles vendem separado, é só vir pra cá e conferir. Agora, dá uma olhada nesse aqui, pra você que tem um escritório mais amplo, né, grande, olha o que eles têm deste lado de cá, essa bancada também pra você colocar o microcomputador, o teclado e todas essas prateleiras pra livro, pra fita, pra o que você quiser. Neste caso, saindo por quanto ele completo? 3 vezes R$267. Olha, 3 de R$267. Agora, olha, filha, se eu quiser comprar só a bancada, pode? Pode, claro que pode. Só essa bancada sai por quanto? R$360. R$360. Tá aí, tem outras opções também. Faz um tour pro lado de cá, Everaldo, pro pessoal ter uma ideia também dos outros produtos que eles têm, aquelas prateleiras assim de canto, enfim. Bastante variedade, tudo preço à vista dividido em 3 vezes. De segunda a sexta, das 9 às 7, sábado e domingo, das 9 até as 5, o endereço? Avenida Diógenes Ribeiro de Lima, 3218 Alto da Lapa. E o telefone? 831-6331. Prateleira e Companhia, quer saber? Só não dá pra perder.